Quase todo dia chega alguém assim para mim e pergunta: Ô Júlio, eu posso ligar o violão no tanque G? Fica bom o violão com o tanque G? Faz um vídeo testando o violão com o tanque G. Bom, galera, vocês venceram, eu me rendi e hoje eu vou fazer um vídeo testando o tanque G com o violão para ver se fica bom ou não. Então, vamos lá. Fala, galera, belezinha? Eu sou o Júlio Calimã e eu vou começar respondendo a pergunta de vocês. Claro que pode usar o tanque G no violão, gente. Não tem problema nenhum. Você pode ligar o que você quiser no tanque G. Agora, vai ficar bom? Olha, sim, eu acho que vai ficar bom. Mas eu quero fazer uma ressalva aqui. Eu geralmente, quando eu uso violão, eu não gosto de usar efeito. Raramente eu ligo alguma coisa no violão. Eu uso só o efeito lá da mesa de som. Peço para eles colocarem um pouco de reverb. Às vezes eu levo, às vezes eu tô a fim de fazer um solo, ligar um delay. Mas o violão é um instrumento acústico, né? Então eu pessoalmente acho que quanto menos coisa você ligar no violão, melhor. Mas o tanque G, assim como o Cube Baby, tem uma característica que é a possibilidade de você utilizar IRs, né? Então dá pra gente usar IRs de violão e modificar, melhorar, né? De repente, o som do teu violão. Então a gente vai fazer esses testes hoje e vai funcionar assim. Eu vou começar com o violão de nylon, sem R, com IR. Testar aqui alguns efeitos. Depois a gente vai pro violão de aço. O violão de aço é um pouquinho mais amigo dos efeitos, né? Então de repente dá até pra gente usar o amplificador, quem sabe até uma distorção. Vamos ver se eu me empolgo aqui. De novo, sem R com IR. Outra coisa importante, quando eu estiver tocando com o violão, eu vou desligar o microfone. Vocês vão estar ouvindo só o som do violão plugado no tanque G e o tanque G tá plugado ali na placa de som, tá? Então não vai ter som do microfone para a gente realmente poder avaliar o som do violão com o tanque G. Beleza? Bora pro teste então. Maravilha, gente! Ó, aqui é o seguinte, eu tô compartilhando com vocês a tela aqui do celular. Vou fazer todas essas edições aqui, tudo que a gente vai mexer, eu vou estar usando o celular. E é bom que a gente já vai tirar aquela dúvida sobre como importar o IR com o celular, porque eu sei que tem gente que tem essa dúvida e vocês vão ver que é perfeitamente possível, tá? Então aqui, ó, a gente tem só o reverb ligado. Tá bom? Aliás, tem o gate aqui também. Deixa eu tirar esse gate. Não precisa de gate, não. Então aqui vocês só tem o reverb, tá? O IR tá desligado, ou seja, tá no slot zero. E como eu falei, tudo que vocês vão ouvir vai ser sem o microfone, tá? Na edição depois eu vou cortar o som do microfone. Então vocês só vão estar ouvindo o som do violão plugado no tanque G. E do tanque G eu tô usando um cabo XLR lá para a placa de som. A única coisa que eu vou mexer depois talvez sejam os volumes, mas o som que vocês vão ouvir hoje é o som do tanque G direto na placa de som sem o microfone, tá bom? Então aqui a gente fez um som. Esse violão aqui é o meu Córdoba, meu violão de nylon, que é um violão que tem um som muito bom, né? Mas aqui a gente não usou IR, eu usei só o delay. Perdão, usei só o reverb. Então agora vamos acrescentar um IR, ó, aqui embaixo do lado direito. IR, Open IR File, eu tenho já uma pasta aqui em Downloads, tá? Tem uma pasta que é o Shape of My Heart, que é onde está o IR que eu vou colocar agora, que é o mesmo IR que eu usei para fazer o vídeo lá. Então, assim, mas antes, claro, desculpa, eu preciso ativar o IR aqui. Então, eu coloquei no IR1, voltando lá então, deixa eu importar de novo. Beleza aqui, né? Ativou. Vamos ver como é que soa.
E aí, gostaram ou não gostaram? Ó, coisa importante, essa é uma dica de um colega que escreveu no vídeo, esqueci o nome dele, mas eu vou colocar aqui na tela para vocês conhecerem, sobre como você modificar o volume, tá? E aí tem uma diferença importante do Cube Baby, aqui não é distância, aqui é volume mesmo. Então, quanto maior o volume, maior a incidência do IR, tá? Só que para isso mudar, você tem que fez a mudança aqui, você tem que de novo inserir o IR aqui, tá vendo? Como vocês viram, começou a saturar um pouco, então eu vou tirar, na verdade, agora eu vou botar em 50. O máximo aqui é 127, tá? Então 60 ali é mais ou menos a metade. Vamos lá. Mudar de música, né? Pô, tem bastante reverb para um samba, né, bicho? Aí eu tocaria realmente bem pouco, né? E como vocês viram aqui, gente, dá para usar pouco reverb, né? Ó, três aqui. Se eu diminuir o decay. Isso aqui praticamente não vai aparecer assim na mix, numa banda, né? Deu para ver aqui porque eu tô sozinho. Vamos testar um outro efeitinho? Vamos botar o delay? Vamos ver. Menos mix. E coro, será que fica bom? Deixa eu botar um coros aqui. Isso não é coros, o coros está aqui embaixo, ó. Eu não sou muito fã de coros, não. Para mim, o reverb aqui já dá conta do recado. Aliás, eu vou testar outros reverbs. Ave Maria. Forte, né? Esse é um reverb que tem modulação, né? Vamos ver outro aqui, mas o último, pô, galera, com a mão esquerda aqui eu. Olha, pro meu gosto, eu fico só no reverb, pelo menos aqui em relação ao violão de nylon. Aliás, esse som que eu tô fazendo aqui, aquela música que eu toquei no começo, e esse R aqui, eles estão todos no mini curso que eu fiz,
do Shape of My Heart, onde eu ensino a tocar essa música, tem a tablatura, tem a partitura e tem o IR também que eu estou usando aqui, é um valor simbólico, vou deixar ali na descrição do vídeo, caso você se interesse. Agora a gente vai lá pro violão de aço. Vamos ver como é que o Tanque G responde com o violão de aço. Sensacional, não sei vocês, eu gostei pra caramba. Aqui tem só o reverb, galera. Tá vendo aqui? IR tá desligado, né? Eu voltei para a regulagem anterior do reverb. Agora a gente vai experimentar outras coisas aqui. O aço, eu acho que ele favorece mais o uso de efeitos, né? O aço ele se aproxima um pouquinho mais da guitarra, né? Por assim dizer. Então, eu acho que vai responder melhor pros efeitos. Vamos testar aqui então outros efeitos. Deixa eu começar diminuindo um pouco esse reverb para a gente poder colocar um delay aqui. O delay é um efeito que eu gosto de usar, às vezes em solo, né? Acho que fica interessante no violão. E o chorus, como é que vai ficar? Vamos ver? Maravilha, vamos agora testar então os IRs, tá? Vou deixar aqui só o reverb, né? O IR agora, lembrar de tirar do zero, né? Eu coloquei no 1 aqui, eu já limpei o IR dinâmico que estava aqui. Agora a gente vai importar um novo IR, ó. Eu tô aqui, tem uma pasta com Taylor 414, que é o que eu escolhi para fazer o teste aqui, simplesmente porque foi o último que eu adquiri, né? Isso aqui é um IR da Worship Tutorials, geralmente são bons os IRs deles. Mas uma coisa importante, gente, o IR não é para fazer o teu som ficar com um som que ele não existe, que não é do instrumento, tá? O IR ele tem que ser apropriado para o teu instrumento. A ideia do IR é fazer com teu, com, no caso do violão, né? É fazer com que ele tenha um som mais próximo do natural, o acústico possível, né? Não é para transformar o teu violão numa coisa que ele não é. Então tenha isso em mente quando você for testar os teus IRs. Ó, vou escolher aqui, gente, totalmente aleatório, né? Não sei se esse é o melhor IR para esse violão, mas acredito que vai funcionar. Vou abaixar um pouquinho o volume, tá? 84, vou baixar para 60, ó. Tem que resetar aqui, né? Interessante som. Vamos ver esse outro. Bacana. Agora a gente vai. Deixa eu voltar para o primeiro. Agora eu fiquei na dúvida entre o primeiro e o terceiro.
Interessante, né? Ele parece que tem uma compressão muito interessante. Vamos colocar outros efeitos aqui. Vamos colocar o delay agora. Acho que dá para botar mais mix aqui, né? E o chorus. Quase o som de guitarra, né, bicho? Fica bem, bem interessante. O violão, como eu disse, o violão de aço, ele recebe melhor, né? Os IRs, na minha opinião. Os efeitos, né? Eu vou escolher agora um totalmente diferente, né? Do Taylor ainda, mas um outro tipo de... Tipo aqui, gente, outro tipo. Não pede pra explicar, porque eu não sei explicar, não. O que é isso aqui, não? Mas é legal, vamos ver? Esses yes, eles têm um som com menos médio, né? Interessante. Deixa eu aumentar o volume aqui. Volume desse R, acho que cabe mais volume, hein? Mais ainda, bicho. Deixa eu tentar esse outro. Gostei também, vamos ver. Interessante, parece bem realista. De novo, o som que vocês estão ouvindo aqui é só o som do violão no tanque G, tá? Eu desliguei o microfone. Se o som mudar muito, talvez eu tenha esquecido ali de cortar, mas eu tô evitando falar quando eu tô tocando, justamente para não ter o risco de botar o microfone junto aí com o som do violão, tá? Ó, última coisa que eu quero testar aqui pra gente encerrar esse vídeo. Aliás, peraí. Gente, você tá gostando desse vídeo? Deixa seu like. Aliás, segue o canal, pô. Tem muita gente que assiste os vídeos e não segue o canal, galera. Como assim? Segue o canal, porque daí você vai ficar sabendo das novidades, vai receber os avisos do vídeo, tá bom? Isso é muito importante pra gente aqui. É só o que eu peço em troca. Muito obrigado. Agora a gente vai lá, então, pros amplificadores, né? Ó, tô morrendo de medo de fazer isso aqui, tá? Não sei se vai rolar. Então, ó, eu vou começar com o amplificador 1. São amplificadores mais clean, né? Não sei se você já ligou amplificador, violão e amplificador de guitarra, geralmente o som não é muito legal. Mas como eu estou usando um IR de violão, sei lá, né? O que vai acontecer? Vamos ver. Comecei aqui então, gente, com o amplificador 1. Deixa eu botar um delayzinho.
Dá para usar? Oh, acho que dá, hein, meu? Que vocês acham? Sei lá, bicho. Achei interessante. Vamos pro amplificador 2, que é o Fender, né? Curiosamente ficou mais abafado o som. Eu esperava que ele ficasse mais aberto. Porra, mano. Você mexe pra um lado, ele vai pro outro, cara. Pera aí, botãozinho. Botãozinho, pra cá. Que curioso. Você mexe pra um lado, ele vai pro outro. Interessante, deixa eu tirar esse mix que agora ficou alto. Parece guitarra, né, velho? Nada mal, nada mal. Para fechar, então. Para acabar com essa bagunça aqui, vamos testar o Amp 3. Já tem uma distorção. Ai. Parece um pouco para mim com guitarra acústica, né? Quando você liga a distorção. Agora tem uma coisa aqui importante, né, gente? Essa guitarra aqui, esse violão, ele tem esse captador Sound Hole, né? Que é um captador que tem um som, que é como se fosse um captador de guitarra. É harmônico, sai, bicho. Ó, eu vou desligar esse captador aqui, tá bom? A gente vê. Ó. Bom, tá no zero aqui, mano. Tá só o piezo agora. Agora eu voltei ele. Tá aí, esse é o som do Tanque G com distorção, cara. Vocês nunca imaginaram um violão aí com distorção, né? Pois é. Gente, diga aí nos comentários o que vocês acharam. Dá pra encarar? Eu acho que dá, minha opinião, né? Mas cada um tem sua opinião. Quero ouvir a opinião de vocês. Diga pra mim se dá pra encarar, se não dá pra encarar. Mas acho que tem muitas possibilidades, né? A gente fica curioso aí como é que vai ser o Tanque AC, que deve talvez surgir em algum momento. E voltando para aquela música lá do começo, Shape of My Heart, eu tenho um vídeo mostrando aí passo a passo como tocar, super legal. Vou deixar aqui o link para vocês. É a versão original mesmo, do jeito que o cara que fez a música, o guitarrista do Sting, do jeito que ele toca. Assisti o vídeo dele tocando, ele explicando tudo bonitinho, tá aqui traduzidinho para vocês. Então, espero vocês no próximo vídeo. Obrigado, valeu, até mais.